E aí pessoal, beleza? Estamos aí para mais uma dica. Tô com o Corsinha 97, comprei o kit de suspensão rosca para ele, tem mais ou menos 2 semanas e fiquei insatisfeito com o barulho que ela faz, só na parte traseira. Todos sabem, né, que do Corsa 97 a mola ela vai embaixo, ela não vai no amortecedor. Então, conforme ela vai trabalhando, você passa em desnível, ela faz assim, ela fica meio, como ela é muito curta, ela fica meio bamba, né, no caso. Aí, conforme o peso do carro vem, ela senta de novo. E na hora que ela senta, ela acaba batendo aqui nessa parte aqui, ó, e faz o barulho. Em cima não é, por quê? Porque tem essas borrachas que vai em cima, entendeu? Aí, o que eu fiz para resolver? A mola ela vem assim, né, normal, sem proteção nenhuma. Aí o pessoal comentou comigo para mim colocar mangueira normal. E eu coloquei e não resolveu. Com o tempo ela saiu, com o tempo nada, uns 2 dias ela saiu. Aí eu peguei e comprei essa fita aqui da 3M, eu acho que é Scott, fita Scott, se eu não me engano, ó, o nome que tá escrito aqui. É aquela fitinha de borracha que você estica ela, sabe? Vocês procurar em qualquer casa de ferragem, vocês acham. Aí tem a fita isolante aqui normal, né? Aí eu peguei e isolei ela, enrolei nela todinha, só no primeiro elo da mola só, até aqui. E aqui é a mesma coisa, primeiro elo até aqui. Aí, essa parte aqui, o rosqueador, eu também isolei com essa fita. Passei um pouco de cola antes, embaixo, e aí eu passei essa fita por cima, esticando. Porque quando a mola entrar em contato com essa peça, ela não vai ficar fazendo barulho. E é isso que está fazendo barulho. Conforme o carro ele passa em algum desnível, ele faz assim, e aí ele assenta de novo, ela pega e bate. Aí faz aquele barulho chato. Entendeu? De ferro com ferro. Aí eu coloquei, fiz esse processo e resolveu o problema mesmo. Parou o barulho da suspensão traseira. Quanto escapar a mola, eu tô colocando 2 borrachas. O tempo que eu andei, ela não saiu. Ela fica certinha aqui, ó. Porque a mola, quando você vai abaixar a suspensão, você nota que ela não casa certinho. Você tem que colocar a borracha meio assim, né? Aí você dá uma entortadinha na mola assim. Na hora que o peso do carro vem, aqui, gravando com uma mão é meio difícil. Na hora você coloca ela assim, né? Você abaixou o macaco, veio o peso do carro, aí ela senta certinho, aí encaixa certinho. Aí conforme o carro passa no desnível, ela trabalha assim, ó. Aí é aqui, ó, onde faz o barulho. Entendeu? Aí a minha solução foi essa. Espero que esse vídeo possa ajudar vocês aí. E eu vou estar montando aqui para mostrar para vocês, ó. Vou tentar colocar num lugar legal aqui. Vou ver se aqui dá pra ver, ó. Acho que daí dá pra ver bacana. Ó, aqui fica melhor pra ver, né? Então, ó. Aqui já tá o rosqueador, né? Esse daqui é do outro lado. Aí eu pego, coloco aqui as borrachas, né? Uma vai travar, a outra não vai. Aí você tem que pegar. Essa borracha que eu comprei é de Cadete, essa borracha. Cadete, Monza. A outra já é original do Corsa. Aí você coloca da altura que você quer. Coloca a mola aqui no lugar, ó. Aí você coloca a borracha em cima da mola aqui. Vou abaixar mais um pouco para ficar mais fácil. Depois levanta. Aí coloca aqui. Posiciona a mola certinho, do jeito que você gosta, vocês preferem, né? Colocou aqui, aí você vai lá no macaco, abaixa, né? E fica segurando a mola, só cuidado com a mão, porque você já sabe, se pegar no dedo, fodeu.
encaixou certinho lá. Pronto. Ó. Deixa eu tentar ligar o flash aqui pra dar uma melhorada. Ó, encaixou lá certinho, tá vendo? Aí pronto. Aí resolve o problema do carro ficar batendo, da mola ficar batendo. Fechou? Aí do outro lado é a mesma coisa, só repetir o processo e boa. Para não precisar trocar a mola, colocar uma suspensão traseira já fixa ou uma suspensão slim, né, no caso, com a mola no amortecedor. Aí para resolver esse problema assim de imediato, é essa a dica que eu tenho para vocês aí, fechou? Espero que possa ajudar aí e tamo junto.